No Parque São Jorge jogaram Corinthians e Novo Horizontino. Veja que golaço de Marcelinho batendo falta. Vale a pena ver de novo. Na medida, bateu na trave ainda antes de entrar. O segundo gol do Corinthians, o time arranca pela esquerda com Zé Elias. Ele cruza, Robson ajeita e Leonardo marca. Corinthians 2, Novo Horizontino 0. Ainda no primeiro tempo, o Corinthians faz o terceiro, outra bomba de Marcelinho. Zé Elias cruza, o zagueiro toca para o meio da área e João Paulo faz sem problema. Final, Corinthians 4, Novo Horizontino 0.